Aí está na sua tela, você está vendo a novidade. Esse livro aqui é um novo livro, um novo lançamento que teremos nesse ano de 2024. Meu novo livro é um comentário sobre o livro de Jó. Esse não deu para fazer versículo por versículo, palavra por palavra, porque são 42 capítulos que o livro de Jó tem. Seria o trabalho de uma vida, né? Então, infelizmente, não deu para fazer nesse nível abrangente como eu fiz com os Salmos. Mas eu fiz uma abordagem, palavra por palavra, de trechos do prólogo do livro e também do epílogo. E as palavras hebraicas mais importantes, que são inclusive determinantes para você compreender o livro, também eu coloquei aqui. Então, eu coloquei aqui as palavras mais importantes para que você entenda a espinha dorsal, né, do livro, né, do livro de Jó. Então, eu vou estar preparando para lançar daqui a alguns meses, já está na fase de impressão, tá legal? Então, essa capa aqui é uma ideia que eu tive já há algum tempo. O nome do livro é Além do Sofrimento, a disputa pela integridade no livro de Jó, tá? Então você tem essa imagem aqui ilustrativa, né? Um homem representando Jó aqui, né? E você tem aqui, ó, essa imagem que eu criei aqui na capa, que eu tive essa ideia já há algum tempo, há mais de um ano, inclusive, né? E aqui, para você que não compreendeu ainda, tem duas palavras em hebraico, tá? Que são dois personagens, né? Os dois personagens que aparecem no livro. Esse grande aqui, ó, mais clarinho um pouco, está escrito em hebraico Ha-Satan. Ha-Satan é o nome hebraico, o título hebraico para opositor, para aquele que faz oposição. Caso é o inimigo, né? É Satanás, tá bom? Aqui é de modo grande em destaque Satanás. E aqui embaixo, de modo deitado, e com essa parte final aqui, né, da letra do nome de Satanás, ferindo o nome de baixo, está o nome Jó, Iov, em hebraico, é Iov. É o nome Jó. A ideia aqui é o nome Jó deitado no chão, ferido, com sangue escorrendo aqui, né? Com sangue escorrendo, porque ele foi ferido por Satanás. Satanás sendo grande, mais poderoso que ele, e machucando Jó, ferindo Jó, não mortalmente, mas ferindo Jó de modo que Jó sentisse muito, né? Essa é a ideia da capa, né? E o título é esse aqui, que você vai poder conferir esse ano ainda, daqui a alguns meses, Além do Sofrimento, a disputa pela integridade do livro de Jó. Esse livro aqui já está com 420 páginas, tá bom? 420 páginas. É o livro mais o livro mais abrangente que eu já escrevi até hoje, tá? Um comentário muito completo sobre as partes mais importantes em hebraico do livro de Jó, mais um tratado sobre defesa de Deus, é um problema do mal, inclusive com essa situação hoje, né, que os nossos irmãos lá do sul do Brasil estão enfrentando, como que vai, podemos entender essa questão do mal, por que que Deus permite isso tudo acontecer. Tudo isso eu tratei nesse livro aqui, tá? É um livro que vai trazer muito esclarecimento para você, inclusive acerca das coisas, né, de como Deus trabalha, tá? Então é muito importante você ter a chance de adquirir esse livro já no seu lançamento, né? Já estamos em pré-lançamento, já estamos preparando para que tudo aconteça e dentro de alguns meses você possa ter acesso a esse livro, Além do Sofrimento, A Disputa pela Integridade do Livro de Jó, tá bom? Espero que você tenha ficado animado e esteja interessado em conhecer mais essa obra que vai edificar a sua vida.